Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje, nesse exato momento, estou indo treinar salto com a rapaziada já craque aí, né, que treina anos e anos. E eu vou gravar para vocês lá, é claro. A rapaziada já tava indo para lá e eu tô indo agora. Então, vou pedir para vocês me acompanhar aí. Hoje vai ter bastante treino. E é isso. Firmeza, não se esqueça de me seguir no Instagram, tá aparecendo aqui na sua tela aqui embaixo. Vou esperar aqui uma lotação chegar, poder ir pra lá. E é nóis, só acompanha aí. Conta pra mim o que vocês estão fazendo hoje, hein? Deixa aqui nos comentários o que vocês estão fazendo. Agora que a quarentena deu um tempo, né? Já tá podendo sair de casa. Então vamos gravar fora. Tamo junto? É nóis.
treinar, né? E aí, Valdo? Voltando de novo, hein? Parado. É, né, mano? Dá um salve aqui, dá um salve rapidão. Salve, músico da Costa. Então, rapaziada, finalizamos já o treino de salto. E acompanha o próximo vídeo, que já vai ser de noite no treino. Duas filmagens hoje aqui no, com a rapaziada treinando salto. E de noite já tô indo lá pra praça do Jorge Teixeira. Então acompanha no próximo vídeo, que vai ser o treino de break lá com a rapaziada, lá com os bifos.